Lucas. Oi. Roncar? Vamos lá. Fire. Fogo. Não, ignição. Fogo. Se ligar o fio da bobina, Ele pega, né? o que será que acontece? Levemente adiantado, eu acho, hein? Ah, vai! Não, continua filmando, olha isso aqui. De platinado. Que tesão. Espera aí, deixa eu pegar, sair daqui da luz. Aí. Um belo do platinadinho. Por enquanto. Só para evitar aquela confusão de fio. Vamos ver. Ó, gente. Esse cara é o Luciano. Tá me ajudando. Ô, Lu, vou mostrar um pouquinho. Pega essa caixa aí. Pode pôr no chão, não tem problema. Isso aqui é o próximo projeto. Quer dizer, não é projeto, né? Já tá quase. Trabalho da oficina WAT Preparações. Acho que acabou a gasolina. Desliga o fio da bobina, por favor. Por enquanto é só, falou.